Olá, galera boa, vocês que me acompanham no canal Repórter Carnaivão. Aqui nesse momento estou aqui na estrada de Bitiranga, onde já deu início aos trabalhos aqui da PE 380, pela empresa responsável aqui, onde vão ser construídos aqui 21 quilômetros de estrada, uma obra do estado de Pernambuco, uma luta incansável do prefeito Anchieta, patriota, que acreditou que era possível lutar. E é um sonho da nossa região de Bitiranga, dos sítios e comunidade vizinha, beneficiando regiões aqui do Pajeú, beneficiando também o estado da Paraíba, né, que, se Deus quiser, vai chegar até o povoado de Silvestre, beneficiando também o povoado de Novo Pernambuco. A empresa responsável já está construindo o canteiro de obras lá no distrito de Ibitiranga. Essa PE 380, que leva o nome de Zé Dampa, o início dela, a gente vai chegar lá. É aqui próximo, quase de frente do Curral do Gado. Uma obra, né, de grande importância, né? Isso era um sonho do nosso povo, da nossa gente, que está sendo realizado. PE 380. Para os maquinários já chegaram. Outros maquinários estão chegando. Amanhã o pessoal já começa a fazer as secas, né? É o primeiro passo, é fazer as secas. Os proprietários já estão tirando suas secas também. E aqui, pessoal, é onde vai ser o início da PE 380. Como eu falei, de frente aqui ao Curral do Gado de Afogados da Ingazeira. E para você que não é inscrito, se inscreve aí no meu canal, toca o sininho de notificação e fica por dentro de todas as informações desta obra aqui, a estrada de Imbitiranga. Vindo de lá, vem de Carnaíba, Serra Talhada, e aqui vindo de Tabira. Então vai ser aqui o início da PE 380, a estrada de Imbitiranga.